Alô, torcedor da Seleção Canarinho, te convido para vir comigo aqui no canal, inscreva-se no canal Billy Hag TV, que eu vou comentar todos os jogos da nossa seleção até o Hexa de 2022. Faltam apenas 17 jogos, hein? Inscrevam-se no canal. Eu sou o Billy Hag e estarei com vocês até o Hexa. Seleção brasileira estreou com uma vitória acachapante em cima da Bolívia, que realmente é uma seleção fraca, né? Talvez a mais fraca das eliminatórias, das 10 seleções que nós temos aí, a Bolívia tende a ser a pior delas, mas o Brasil não tinha nada a ver com isso e fez o que tinha que fazer, né? Fez a sua parte, manteve um ritmo frenético o jogo todo. Gostei muito da intensidade do jogo, do time, né? O toque de bola no meio, a triangulação, os laterais passando o tempo todo. O Renan Lodi praticamente jogou como um ponta esquerda, com o nosso lateral esquerdo, que é do Atlético de Madrid. Joga muita bola, diga-se de passagem. E logo aos 15 minutos de partida, o Brasil já abriu o marcador com o zagueiro Marquinhos fazendo de cabeça, né? E não bastasse esse gol, o Brasil continuou mantendo a mesma pegada, a mesma pressão, respeitando a Bolívia. A melhor maneira de respeitar o adversário é justamente tu manter o mesmo ritmo o jogo inteiro, né? Tu não menosprezar o adversário. E foi o que o Brasil fez com a Bolívia, né? Manteve o ritmo o tempo inteiro. Aos 29 minutos do primeiro tempo, depois de um cruzamento do Renan Lodi, uma paulada que ele deu para a área rasteirinha, o nosso centroavante Roberto Firmino, do Liverpool, fez um gol de carrinho, entrando ali, mostrando que é o jogador da função mesmo, né? Nove nato. E o primeiro tempo acabou 2-0, né? O Brasil voltou para o segundo tempo mantendo essa mesma pegada, essa mesma agressividade, toque de bola no meio, triangulação, laterais passando, né, o Neymar correndo para os dois lados, né, flutuando tanto no lado esquerdo quanto no lado direito, jogando um pouco mais por dentro em algumas ocasiões. O Brasil realmente fazendo uma partida muito boa. E logo aos 3 minutos do segundo tempo, o Firmino ampliou o placar. Depois de um passe do Neymar, o Firmino ampliou o placar. A bola passou no meio das pernas do goleiro e acabou entrando. E o Brasil mantendo aquela mesma pegada. Aos 20 minutos do segundo tempo, o Coutinho cruzou uma bola da direita. A bola bateu no Rodrigo, né, nosso atacante que havia entrado no lugar do Everton Cebolinha. Bateu no zagueiro boliviano e acabou entrando. Não sei se o juiz deu gol contra ou se o juiz deu gol pro Rodrigo, né? E aos 27 minutos do segundo tempo, depois de um cruzamento do Neymar pela esquerda, Felipe Coutinho de cabeça ampliou o marcador e fechou a goleada de 5-0 para o Brasil. Mas o mais importante de tudo foi a atuação da seleção. Eu senti que a seleção estava querendo, os jogadores estavam muito motivados, né? Muito concentrados na partida. Mesmo com a Bolívia sendo frágil, o Brasil manteve a mesma intensidade durante o jogo inteiro, né? Gostei muito da atuação do goleiro Everton, toda vez que foi acionado, que foram poucas vezes, mas toda vez que foi acionado, mostrou ser um bom goleiro, um goleiro seguro. A gente já conhece muito bem ele aqui do Palmeiras, já estamos acostumados a ver ele jogar, ele realmente é um bom goleiro, foi campeão olímpico, né, pegando pênalti na final contra a Alemanha, naquela nossa medalha de ouro de 2016 no Maracanã. E eu gostei muito do entrosamento da nossa zaga, né? O Marquinhos e o Thiago Silva jogam junto no PSG e com certeza isso ajuda muito, né, no entrosamento na hora de jogar na seleção. O Tite, né, aposta muito nesse entrosamento, mesmo sabendo que talvez até a Copa não tenhamos o Thiago Silva à disposição devido à sua idade, né? Um atleta que já está aí com seus 38 anos de idade. E com certeza até a Copa talvez ele não esteja presente. Dupla de volantes, gostei bastante também, hein? Casemiro e Douglas Luiz, apesar que eu acho que ainda essa vaga do Douglas Luiz é do Arthur, quando o Arthur voltar à sua forma física, quando voltar a jogar o seu futebol que encantou o mundo, com certeza o Arthur deva ser o
companheiro de volante do Casemiro, né? Ainda temos o Fabinho, que é um jogador do Liverpool, que é um grande jogador também. E do meio para frente ali, o Cebolinha começou pelo lado direito, Neymar na esquerda, Coutinho centralizado e o Roberto Firmino no comando do ataque. Eu, particularmente, não só eu, né? Todos nós sabemos que o Cebolinha pela direita não rende a mesma coisa que ele renderia pela esquerda. Então, eu faria uma mudança nesse caso. Eu tiraria o Felipe Coutinho, que eu acho que é um jogador que, na seleção, ele até jogou bem esse jogo contra a Bolívia, que não é muito parâmetro, mas já mostrou que na hora que o bicho pega mesmo, que a gente precisa, ele não estava lá presente, né? Contra a Bélgica, por exemplo. Eu tiraria o Coutinho, botaria o Everton Ribeiro na direita, o Neymar no meio, né? Jogando como ele vem jogando no PSG ali, mais na armação. E na esquerda o Cebolinha, o Everton Cebolinha jogando na dele, na esquerda. E no comando de ataque, né, o Roberto Firmino foi muito bem nesse último jogo, mas nós temos ainda o Gabriel Jesus, que é um excelente jogador, e temos ainda o Richarlison também, que faz muito bem aquela função ali. Fato é que o Tite está encontrando a maneira de jogar da sua seleção, né? Faltam apenas 25 jogos para o Hexa, hein? São 17 jogos das eliminatórias e mais os 7 da Copa. Não, 24 jogos. 24 jogos para o Hexa, hein? Eu vou estar aqui com vocês até o Hexa, hein? Forte abraço a todos e todas e até a próxima.